Filho, eu sei que você está cansado de fingir que está tudo bem. Cansado de responder, tá tudo certo, quando por dentro algo ainda aperta. Você segue em frente, continua andando, mas carrega um peso que ninguém vê. Você não se afastou, não abandonou a fé, não desistiu do caminho. Mesmo assim, existem dias em que o silêncio dói, mais do que a própria dor que você já aprendeu a suportar. Em algum momento, só entre nós dois, você começou a se perguntar até quando iria conseguir continuar assim. Escuta com atenção agora, porque o que você está vivendo não começou hoje. Começou no dia em que você percebeu que seguir comigo não te poupou do cansaço, não te livrou das noites difíceis, não te protegeu de sentir o coração seco, mesmo fazendo tudo o que achava certo. Você acreditava que, andando comigo, algumas dores não chegariam. Mas chegaram. Chegaram silenciosas. Chegaram quando ninguém estava olhando. Você acordou em dias normais, falou com as pessoas, seguiu a rotina, mas por dentro havia uma secura difícil de explicar. As palavras continuaram saindo da sua boca, mas o coração já não acompanhava com a mesma força. Você orou. Não por obrigação. Orou porque não sabia fazer outra coisa. Mesmo assim, o céu ficou quieto. Não houve resposta imediata. Não houve sinal claro. Só esse caminho longo, esse chão quente, essa sensação de estar andando sem saber exatamente para onde ir. E quanto mais você andava, mais percebia que o cansaço não vinha só do corpo. Em silêncio, você começou a se perguntar, não com raiva, mas com cansaço. Será que sou só eu? Será que todo mundo consegue seguir e eu sou o único que está assim? Você olhou ao redor e viu pessoas sorrindo, vivendo, seguindo em frente. Tentou fazer o mesmo. Tentou se convencer de que era apenas uma fase que logo passaria. Mas à noite, quando tudo silenciava, a sede voltava. Uma sede que água nenhuma resolve. Uma sede de sentido. Uma sede de descanso. Uma sede de saber que isso tudo não é em vão. Era nesse momento que o peso ficava maior, que o coração apertava mais forte e que você percebia como estava cansado de segurar tudo sozinho. Filho, o deserto que você está atravessando não é sinal de que você se perdeu. É sinal de que você continuou andando mesmo quando não havia aplausos, respostas ou promessas fáceis. Você não chegou até aqui por acaso. Cada passo foi dado quando já não havia força sobrando, apenas a decisão silenciosa de continuar mesmo sem entender. Eu sei que, em algum ponto desse caminho, você começou a duvidar. Não de mim, mas de si mesmo. Começou a pensar se ainda tinha forças suficientes para dar mais um passo. Se ainda valia a pena insistir. Se ainda fazia sentido continuar tentando quando tudo parecia exigir mais de você do que você tinha para oferecer. É por isso que eu estou falando com você agora. Não para te apressar. Não para te cobrar. Não para te comparar com ninguém. Mas para te lembrar que até quem anda comigo passa por lugares onde só a permanência já é um ato de fé. Lugares onde continuar não é fraqueza, é sobrevivência silenciosa. Existem caminhos em que a fé não grita, ela apenas fica. E eu sei que você está cansado de ficar. Cansado de ser o forte, o que aguenta, o que não desmorona. Cansado de ouvir que vai passar, enquanto por dentro parece que nada muda. Mas permanecer, mesmo assim, é algo que eu vejo e nunca desprezo. Você não queria estar nesse lugar. Não pediu esse peso. Você só queria respirar sem dor, dormir sem pensamentos pesados,
Acordar sem essa sensação constante de que algo está faltando. Quando tenta explicar, as pessoas não entendem, porque o deserto não é só ausência de alegria, é falta de sentido. É continuar fazendo o certo e ainda assim sentir o coração seco, cansado, pesado demais para explicar em palavras simples. É olhar para o céu e não conseguir perceber nada. É orar e terminar a oração com mais perguntas do que quando começou. E então vem a parte mais difícil. Você começa a se culpar. Começa a procurar um erro, uma falha, um pecado escondido que explique por que você está assim. Você pensa que se tivesse mais fé, se orasse melhor, se fosse mais forte, talvez tudo isso não estivesse acontecendo. Essa culpa começa a pesar mais do que o próprio deserto, porque você passa a acreditar que está aqui porque falhou. Mas você não está no deserto porque foi rejeitado. Você está aqui porque continuou andando quando teria sido mais fácil desistir. O deserto não é castigo. É um lugar onde tudo que não sustenta cai, e só o essencial permanece de pé. No deserto, o barulho some. As distrações desaparecem. E o que estava escondido aparece. O cansaço que você empurrou para baixo. A saudade que fingiu que tinha passado. O medo que não teve coragem de admitir. Você olha para tudo isso e sente vontade de fugir. Mas é exatamente aí que eu fico com você, sem julgamento, sustentando enquanto você encara o que sempre evitou sentir. O deserto não é abandono, é intimidade. É o lugar onde ninguém mais opina, compara ou cobra resultado. Fica só eu e você. E talvez isso seja o que mais assusta. Porque quando o barulho some, você não tem mais onde se esconder. Nem de mim, nem de você. É nesse silêncio que eu começo a separar o que é dor do que é culpa, o que é cansaço do que é falta de fé. Você carregou pesos que nunca foram seus. Culpa que aceitou apenas para dar sentido à dor. E eu vou tirando esses pesos devagar, no seu tempo, sem pressa. Porque eu sei que você já estava cansado demais para mais uma exigência. Nem tudo que dói precisa ser consertado agora. Algumas coisas só precisam ser acolhidas para que você consiga continuar respirando. Enquanto você atravessa esse chão seco, eu caminho do seu lado. Não à frente te apressando, nem atrás te pressionando. Ao lado. No mesmo passo. Eu sei que você ainda não vê saída. Ainda acorda sem saber como vai ser o dia. Mas todo deserto tem limite. E quando ele termina, você não sai apenas mais forte. Você sai mais verdadeiro do que entrou. Você aprende a dizer não sem culpa. Aprende a descansar sem se sentir fraco. Aprende a sentir sem se julgar. Aprende a pedir ajuda sem vergonha. Talvez você ainda esteja no meio do caminho enquanto escuta isso. Talvez ainda existam dias difíceis. Mas algo já mudou. Você não está mais tentando provar que aguenta tudo. Você está aprendendo a confiar que não precisa. Quando você para de lutar contra o que sente, começa a ser cuidado de verdade. Eu não prometi que você nunca passaria pelo deserto. Eu prometi que não te deixaria sozinho nele. E eu cumpro. Sempre. Mesmo quando você não sente nada. Mesmo quando o silêncio parece grande demais. Mesmo quando continuar parece esforço demais para um coração tão cansado. Se hoje você ainda está cansado, tudo bem. Se ainda dói, tudo bem. Se ainda não faz sentido, tudo bem. Você não chegou atrasado. Você chegou vivo. E às vezes, viver já é o maior milagre. Continua comigo, mesmo devagar, mesmo sem respostas completas. Porque o caminho não termina onde a dor começou. Termina onde você para de se abandonar.
Talvez você ainda esteja no meio do deserto enquanto ouve tudo isso. Talvez acorde cansado, com o peito pesado, sem saber como vai ser o dia. Mas algo já começou a mudar. Você não está mais tentando vencer tudo sozinho. Você está aprendendo a continuar acompanhado. E isso muda a forma como a dor pesa, mesmo quando ela ainda não foi embora. Quando o deserto começa a terminar, não é com barulho nem anúncio. Ele termina por dentro. Você não acorda sentindo tudo resolvido. Você acorda percebendo que algo deixou de te dominar. A dor ainda existe, mas já não manda. O medo ainda aparece, mas já não decide. O cansaço pesa, mas não define quem você é. Você começa a notar pequenas coisas. Um suspiro mais fundo. Um choro que alivia em vez de sufocar. Um silêncio que já não apavora tanto. Você ainda não chama isso de força, mas é. É uma força quieta, que não se exibe, que nasceu exatamente no lugar onde você achou que estava acabando, quando pensou que não aguentaria mais. O deserto não te transformou em alguém duro. Ele te transformou em alguém mais verdadeiro. Você aprende a respeitar seus limites, a ouvir o próprio corpo, a admitir quando não dá. Aprende que fé não é ausência de dor, é permanência mesmo com dor. E essa verdade fica com você, mesmo quando o caminho muda. Você percebe que não é amado pelo que entrega, pelo que produz ou pelo que aguenta. Você é amado porque é filho. E filho não precisa provar valor o tempo todo. Precisa de presença, precisa de cuidado, precisa de descanso. O deserto ensinou isso de um jeito que o conforto nunca conseguiria ensinar sem te machucar. Eu sei que você ainda não tem todas as respostas. Sei que algumas feridas continuam abertas e que certas saudades apertam quando ninguém vê. Mesmo assim, você não é mais o mesmo que entrou nesse deserto. Você está mais consciente, mais humano, menos violento consigo mesmo. Você aprendeu que continuar não exige se abandonar. Quando você sair desse deserto, e você vai sair, não será correndo. Será andando. Com passos mais firmes, não porque tudo ficou fácil, mas porque você parou de se machucar para continuar. Você vai olhar para trás e perceber que eu estive com você em cada noite difícil, em cada oração sem resposta, em cada dia pesado. Se hoje você ainda sente sede, tudo bem. A água nem sempre chega de uma vez. Às vezes ela vem em pequenas porções, um pouco de descanso, um pouco de clareza, um pouco de paz no meio do caos. E isso é suficiente para hoje. Não tente viver o amanhã agora. Caminhe comigo no ritmo que dá. Eu não te apresso. Eu não te comparo. Eu não te abandono. Até quem anda comigo passa pelo deserto, mas ninguém que anda comigo atravessa sozinho. E se hoje você só consegue continuar, então continue. Porque continuar, nesse ponto do caminho, já é um ato profundo de fé, mesmo quando você não sente nada. Eu estou aqui, hoje, amanhã, em cada trecho desse caminho que você ainda não consegue enxergar. O deserto não foi o lugar onde você quase perdeu a fé. Foi o lugar onde você parou de fingir e começou a ser sustentado de verdade. Agora descansa um pouco. Não porque tudo acabou, mas porque você não precisa mais carregar tudo sozinho. Filho, filha, eu nunca vou abandonar vocês.